uma fome. Vamos papar o resto do melão? A gente na terça-feira a gente falou de gente, falou de teve uma reflexão na nossa central de atendimento aos telespectadores. Muita gente mandando pra gente histórias de gente diferente. Uma delas falou, bem no outro é a cara do papai. E os dois têm um microfone. Os dois, obrigado aqui. Já, né? Vamos arranjar o microfone, peraí. É o Davi ou o Pedro que tá chorando? Davi, só um minuto, Davi, só uma Davi. Olha o que eu trouxe pra você, Davi. Vamos papar bolacha? Aí tá falando, 19 anos de batalha e não muda. Também tem gêmeos. Minha física não só tá segurando uma coisa, porque eu já sei que tem problema. Vamos a bolacha, como? Vai comer a bolacha. Mamãe, eu gosto de bolacha, mamãe. Me diga uma coisa.